Olha só. Eu acho que posso aqui. Claro. Tem uma tabela de preço de anão. Ai, cara, esse tipo de e-mail é bom. Isso é maravilhoso. É maravilhoso. Olha só, deixa eu só dizer, tá? O e-mail é pra Mobartsen, tá? A gente tá produzindo o nosso novo estúdio e a rapaziada da Mobartsen tá com a gente, estão com a gente aqui no e-mail. A Mobartsen são ambientes planejados de altíssima qualidade. Essa estrutura aqui que você vê que a gente usa é a Mobartsen. Fica ali pertinho do Parque Shopping Canoas. Procura os caras nas redes sociais. Ah, Mobartsen, comenta lá. Diz que tu ouvinte do Caixa Preta que tu tem 35% de desconto. O cara tá tirando o lucro dele, né? Com 35% tu tira o teu lucro. Só tira o lucro. É quase o preço de custo, né? Então procura eles aí, diz que tu é ouvinte do Caixa Preta, que tu vai ganhar 35% do seu ambiente planejado. Beleza. Gostei da tua camiseta, hein? Camiseta mais legal que eu já vi. Ganhei do meu compadre. Muito bonito. Muito bonito. Na real, tu ganhou isso aí do Grupo Iesa. Ganhei do Grupo Iesa. Parabéns. Parabéns ao Grupo Iesa, muito bonito. Aliás, um abraço pro Renato e pro Thiago. Seguido eles vêm pra cá. Tem que mandar um abraço pro Renato e pro Thiago. Tabela de preço de anão. Buenas seus cu de tornear espeto. Favor não revelar meu nome, diz aqui o Thiago Monteiro. Por acaso, vocês têm noção de quanto custa um anão pistoleiro? Pois bem, segue tabela de preços dessas figuras ilustres. Preços de anão. Olha, o que é anão pistoleiro, gente? Anão pistoleiro é o pistoleiro, o matador, o mafioso, o pistoleiro, o toque me foi, o chupador. Não, é isso aí. Não, não é. É isso, né? Microfone, Barreto. Absurdo. Absurdo. Não, não é, não. Não é. Não é. Tira isso da cabeça, Barreto. Ele tem aí vários anões de várias categorias e ele traz os preços. Preços. E pistoleiro é um anão matador. O anão boliviano custa 170 pila, o russo 104, o argentino 10,99. O rebaixado, edição especial, um rebaixadinho, dá 456. Ele vem naquelas bases de CPU com rodinha que tem isso. O anão latino é 160 pila, o anão baiano é 10 mil. Caralho. 10 mil, anão baiano. Mas é, será que é por causa da escassez? Talvez. Eu não sei. O anão gay é 14 mil. Caralho. Caro, cara, né? O anão crente é 5 pau. O satanista, 20 mil reais. Claro. 20 mil atão, porque, claro, anão satanista. Claro, ele é oferenda. O anão? É. O anão noia, 25 centavos. Ah, é o que o drogado não serve. Anão drogado. O anão do rock é 90 pilos. Mostra que o rock tá em baixa, né? O rock tá em baixa. O anão da rave é mais. Very special. Esse aqui é Focus. O anão granada é 300 pau. 300 pau. O agiota é 200. Cara, por que o anão agiota é 200? É, porque o agiota tem uma vida curta, né, cara? O pizzaiolo, o anão pizzaiolo custa 742,56. Tem que cuidar pra ele não ir sentado na pizza pra dentro do forno. O anão artista marcial é 3 mil reais com 99 centavos. O bodybuilder é 900. The bodybuilder? O pescador custa 350 mil. Um anão ladrão de banco custa 1 milhão de reais. Mas aqui esse é útil. É muito útil. É que isso aí daí já entra todas as ferramentas que ele tem. Ele entra pela ventilação. É a história do Pedro com o anão não entrando no banco. Isso. Isso, a irmã do Pedro entrando no banco, colocou a mão na cabeça, achou que era uma criança. Tá por aí? Não, tá em Santa Maria. Tá com o da Polícia Federal agora. O anão quadrado custa 30 pila. O rural, 13,50. O anão aquático... Antes do rural é qual? O quadrado. O anão quadrado. Acho que deve ser por causa do Minecraft. Ele é igual um frigobar, né? É. Um isopor assim, de cerveja. É. O aquático custa 300 pila, o pistoleiro 800 mil. O anão de shorts, 50 pila. O anão de short. Né? O da Adidas é 80 pila. Um pouco mais caro. Ô, meu, tu sabe que tem um site chamado hireahitman.com, que é contrateummatadordealuguel.com, que é um site criado pelo FBI pra pegar pessoas que querem contratar matadores. Vamos entrar agora. Parece uma idiotice, porque quem quer matar não vai botar no Google, mas esses dias eles prenderam uma mulher que entrou no site e mandou um e-mail querendo contratar uma pessoa pra matar o marido. E aí eles foram lá e levaram a mulher na jaula. E levaram. 3 milhões de reais é um anão blindado. Anão blindadinho. Ele vem com Kevlar. E ele vai com 2 revolvinhos aqui, ele vai de frente, daí escudo. Um anão cinza custa 2 centavos, que é muito comum. É o cinza é o que mais tem. É o mais comum, né? Anão cinza. 900 pila o anão ciclonado. O anão cosplayer custa 7 pau. 7 cosplayer, né? É, o cosplay é mais caro. Ele vem de Yoda. Não, e ele pode fazer vários cosplays. Pode fazer Yoda. Aquele do Cavaleiro Dragão. O Cavaleiro Dragão. Uni, que é a... Não, aquele bicho que aparece. Austin Powers. Do Cavaleiro Dragão é o cara que aparece pra dar dica. Ah, o Mestre dos Magos. O Mestre dos Magos, claro. Isso aí, ele pode fazer várias coisas. E aquele do... Já falou? Dos dragão. Curirim? Game of Thrones. O Tyrion, é o Tyrion, né? Isso aí pode fazer também. Tem muita coisa. O anão metralhador, ele custa 246 mil, porque é bom pegar um anão e fazer de conta. Se ele vem com a munição, talvez valha a pena. Exatamente. E pra finalizar, o anão cachimbo, que custa 25 pila. Anão cachimbo. É o anão craqueiro. Aceitamos todos os cartões e até 12 vezes sem juros entregue em todo o Brasil. Um abraço pra você, anão, que nos escuta.